Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, onde nós vamos reagir ao novo gameplay de Black Myth: Wukong que acabou de sair. Ó, agora são 23 horas e 18 minutos do dia 19 de agosto de 2022. Nós acabamos de fazer uma live de Assassin's Creed 4 Black Flag. Me desculpem, né, de estar aqui à toa, não é por causa do jogo não, cara. É porque realmente eu... Aqui tá frio, mano. Aqui no Paraná tá fora. E acabei... mano, eu tava editando uns vídeos aqui após live. Tava indo comer alguma coisa quando eu vi que a própria... Nvidia publicou, né, na sua conta um gameplay de 8 minutos, um gameplay novo de Black Myth, cara. Provavelmente o estágio atual do game, vocês podem ver o título ali, ó. Black Myth: Wukong, 8 minutos de gameplay exclusivo rodando, obviamente no PC, usando Ray Tracing em 4K World Premiere. Bora lá ver isso aqui juntos, mano, que eu tô hypado pra caramba pra esse jogo. Ele fica um bom tempo, né, sem trazer novidades, e quando traz a gente quer ver mesmo, né? Por gentileza, já deixa o seu like, compartilha o conteúdo com quem você acredita que vai gostar. E sim, é vídeo da madrugada, mano. Bora lá pra dar uma olhada. Deixa eu colocar aqui. Vamos lá, deixa eu já deixar... Eu já sei que eu vou gostar, mano. Já vou deixar um likezinho aqui, ó, na conta oficial da Nvidia, é isso mesmo. Vamos lá, vamos ver. O game, ó, o gameplay, peraí. O gameplay é de uma pré-alpha, não representa o estado final. Caramba, a gente já sabe que vai ser foda, né? Não precisa nem colocar isso aqui, cara. Deixa eu arrumar a câmera aqui pra vocês, aqui. Aí. Aquela versão onde ele vira um bichinho, né? Tal. Cara, a qualidade desse jogo, velho. Ah, ele usou uma habilidade ali pra colocar mais macacos, né? Pra sair vazado. Que vergonha. Vamos lá. Tá da hora. Aí tava com pouca vida, vergonha nada. Tá certo. Ah, um lugar onde você faz melhorias e tal. Eu acho que é isso, será? Salvar o jogo, talvez? Não sei, mano. Eu não entendo em chinês. Deixa eu ver se tá em 4K. Tá em 4K. Beleza, vambora. Ai, galera. Esse jogo tem que sair logo, mano. Essa é uma pré-alpha, tá, galera? Provavelmente o estado atual do game. Uou! Do nada, cara! Thank you.
A gente não tinha visto esse monstro ainda não, né, cara? É a primeira vez. É a primeira vez. Toma, distraído. É um monstro de raiz, né? Um bagulho doido. Caraca. Opa, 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 menu. Ah lá, ó. Aprendendo sobre o novo monstro. Cara, volta aqui, mano. Esse menu tá bonito demais. Ver ele, né, no menu. Primeira vez, legal. Vamos lá. Desculpa voltar aí, pessoal. Olha lá, mano. Legal. Todos os monstros que ele já enfrentou e vai aparecendo ali e tal. Ok. Normal, né? Caraca, velho, ele secou uma cachoeira, como assim? Um dragão? Nossa, que coisa mais linda, velho. Meu Deus, que bagulho mais lindo, mano. É um dragão, mano. Nossa, cara. Me dei esse game. Logo. Ó, ele gastou um estilo da pedra ali que a gente viu. Tá vendo os números ali no lado, galera? Um, dois, três, quatro. São os poderes e eles têm um cooldown pra poder usar de novo, pelo que eu vi ali. Mano, ele não vai matar esse bicho, velho. Olha a vida dele, mano. Ah! Vocês viram ali? Na costa dele tem tipo umas bombas. Tirou muito da vida. Nossa, cara, como isso é lindo, mano. Vai, mano. Bate nele de novo. Tá tirando vida, mano. Olha lá, agora ele estoura a bomba, ó. Olha o tanto da vida do Dragon. Nossa, galera, eu tô impressionado, mano. Você tava bem, cara.
Ele matou. Bom, acho que ele tinha morrido, mas enfim. Ai, caramba, velho, pelo amor de Deus, cara. Entreguem esse jogo logo pra mim. Galera do céu. Eles lançaram também uma cutscene. Isso aqui não é no site da Nvidia, é no próprio site do jogo. Deixa eu ver se tem... Não tem tradução, mano. Mas é um vídeo só de cutscene, 6 minutinhos. Vamos dar uma olhada também? É novo, saiu junto com o gameplay. Eu acho que é só conversa, mas vamos dar uma olhada. Ah, é na IGN, ó. Mas tem no site, no coisa deles também. Música chinesa, cara, é incrível. Mano, música chinesa. Ele tá aqui,我来迟了，妹妹们久等。我倒母亲日思夜想的，是个什么俊俏郎君，怎么生了这般寒碜？嘴脸是有些阿杂，不过母亲喜欢就好。丑是丑，听说以前倒还有些本事，为了抓他，母亲的家传宝贝都用上了，可是费了姥姥劲儿啊。哼，二姐姐真是勤谨啊，捉到好东西，也不先让妹妹们尝尝。妹妹好大的气性，母亲心心念念要嫁的人，少跟指头，咱们都没好果子吃。嫁了她又有什么用？我们还不是一辈子守在这鬼地方。 想看，就去前头看。我说妹妹们，这还没开始行礼，你们就急着要闹喜糖了。嗨，不过是母亲修炼用的精元，我们呐别操那没用的心。姐姐，人我就交给你，一路辛苦了。姐姐，母亲是老糊涂了，妹妹们又不小的事，难道你也看不出来吗？ 你就当心疼心疼母亲，也是我们做儿女的尽一次本分。我何尝不心疼她？她数十年的病根一直好不了，正是拜着蠢物所赐。不恨就罢，还这般作践自己，我饰演不下去。有些事情不看对错美丑，更不论强弱输赢，都是机缘巧现编织的宿命。姐姐。 你我当时都未出生，不曾见母亲用过的情，自然也参不透他今日的痴心。师伯那边，走一步看一步吧。借来的福分，能多享一日，也是好的。你，随我来。 A gente está vendo com a nossa visão. É, nós somos esse convidado, hein? Quem que é a mãe delas, mano? Vamos lá,
Nós estamos indo ao encontro da mãe delas. Para um casamento. Nós vamos casar com a mãe delas, é isso? Não sei. Essa é a mãe delas. Comecem a cerimônia. Caraca, velho, é vilã, hein, mano. Nossa, eu vou ser desmonetizado total por causa dessa música, que merda. Mas tudo bem. Caraca, que trailer é esse, mano? Será que nos apresentou pela primeira vez as vilãs Black Myth e Wukong? É a véia? Eita, bigorna, eu acho que é a véia, mano. Deve ser tudo vilão essas desgraças aí. Galera, que da hora, mano. E aí, deu pra dar mais uma hypada no game Black Myth e Wukong? Mano, é muito louco. Tipo assim, eles ficam um tempo na mocó, sem mostrar nada, de boinha, pá. E do nada, quando eles aparecem, eles sempre trazem um gameplay que enche os olhos, né, galera? E olha só, mais um pouco da pré-alpha de Black Myth e Wukong, eu acredito que esse game aí não vem antes de 2024, velho. Eu acho que não vem, mano. Se eu for muito, muito esperançoso, eu acho que vem aí pra... Vai, mano. Finalzinho, vai, de 2024, vai. Eu não sei, mano. Não sei, mano. Parece ser algo muito grande, saca? Mas aparentemente tá no caminho bem andado. E quando eu falo que os jogos independentes vão dominar o mundo, é disso que eu tô falando, mano. O que vocês acham? Comentem aí o que... Olha as armaduras, mano. Ai, caraca. Comenta aí o que vocês acharam, né? Desse novo gameplay e desse teaser, né? Eu não manjo muito de inglês e tal, mas se vocês entenderam tudo que rolou aí, comenta aí, tá bom? Beijão pra vocês, um bom descanso, uma boa noite. Nos vemos amanhã. Tchau, tchau. Valeu, gente.